O que é fé? Olá, meus irmãos, tenham um ótimo final de dia para cada um de vocês. Vamos falar um pouquinho sobre fé em Hebreus 11. A natureza da fé, exemplos de fé tirado do Velho Testamento. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam, é a prova das coisas que não se veem, porque por ela os antigos alcançaram o testemunho. Pela fé entendemos que os mundos, pela palavra de Deus, foram criados, de maneira que aquilo que se vê não foi feito do que é aparente. Pela fé, Abel ofereceu a Deus maior sacrifício do que Caim, pelo qual alcançou o testemunho de que era justo, dando Deus testemunho dos seus dons, e por ela, depois de morto, ainda fala. Pela fé, Enoque foi transladado para não ver a morte, e não foi achado porque Deus o transladara, visto como antes da sua transladação, alcançou o testemunho de que agradara a Deus. Ora, meus irmãos, sem fé é impossível agradar-lhe, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que é galardoador dos que o buscam. Olá, meus irmãos, aquele que se aproxima de Deus tem que crer que Deus existe. Estamos passando em tempos difíceis, talvez o maior tempo mais difícil de todos os tempos. Bom, mas sempre teve tempos difíceis na vida de cada uma das pessoas, principalmente pelos heróis da fé. Se nós fosse continuar a falar, nós falaria de Noé, nós falaria de Abraão, nós falaria da fé de Moisés, nós falaria da fé de cada irmão, de José, de Enoque, cada irmão nós falaria de Gideão, mas todos esses que passaram por momentos difíceis, assim como talvez você está passando por momentos difíceis, nossos heróis da fé passaram por momentos muito difíceis também, encararam a força do fogo, encararam a fornalha ardente, o leão, a espada romana, mas eles tiveram fé e alcançaram o testemunho perante Deus, a qual selaram a sua salvação. Bom, neste momento tão difícil que nós está passando, você é necessário que você, meu irmão, minha irmã, que está escutando esse vídeo, esse áudio, você precisa saber, crer que Deus existe. Dobre o seu joelho, creia que Ele existe e creia que Ele é galardoador dos que o buscam. Se você está buscando a Deus, confie em Deus. Descanse em Deus, clame a Deus e coloque perante Deus todas as suas necessidades, que esse Deus vai entrar em ação por causa da sua fé. É uma ação da sua fé e uma reação para a sua fé. Deus te abençoe e confie em Deus, porque o nosso Deus é um Deus bom e maravilhoso, e os atributos da sua divindade é te abençoar, é te curar, é de multiplicar a sua bênção, é de multiplicar a sua saúde, a tua alegria. Basta você confiar e descansar em Deus e ter uma fé. A fé no Filho de Deus é a fé que vence o mundo. Deus te abençoe. Um ótimo final de tarde.